saída do Flamengo, autoriza o árbitro, começa o jogo no Maracanã. O Dantas e o Túlio chegaram na área, Vitinho bateu curtinho, Michael passou no meio de dois, bateu, explode na marcação e vem contra-ataque da Cabo Friense. Os dois zagueiros do Flamengo foram lá no ataque, não voltaram ainda, lançamento do meio, condição legal, chegou, invadiu, rincou, bateu, César pegou! No meio do gol, a batida do Rincon, César tranquilo para pegar. Falta para Cabo Friense, Galdino bateu, bateu errado. Deu no pé do Arão na metade do campo. Mandou na frente para Pedro Rocha na área. Um bolão para Gabigol, mandou no meio, Michael! Gol! Do Flamengo! Michael! Chegou a sua hora, garoto! Vai guardar na memória com muito carinho o primeiro gol com a camisa do Flamengo. É a concretização do sonho! Felipe Adão encarou a marcação, ainda ele, Felipe Adão levantou para a entrada da área, dominou Gama, foi para o chute, gol da Cabo Friense! Gama, uma pancada na entrada da área, o Felipe Adão levantou, o Gama soltou uma bomba do cantinho do César! Pedro Rocha devolve, Vitinho pelo meio, para Diego, preparou, abriu na área, Michael tá lá dentro, dominou, limpou, limpou de novo, lindo drible, bateu, salva, George! Vamos pro segundo tempo, autorizar o árbitro, bola rolando do Maracanã, e o João Lucas lançou uma bola longa pro Michael, ganhou o Michael, chegou no fundo, deu traço do marcador, ajeitou pro Gabigol, pintou! E fez um lançamento, bola na frente, Michael, ela veio pingando, Michael dominou, botou no chão, rolou no meio para Diego, tem Gabigol na área, bola é para ele, Gabigol pintou, mais um, gol do Flamengo! Você não cansa não, Gabigol, não para não, Gabigol, mais um dele! Diego lançou, a defesa tentou tirar, a bola chegou no Gabigol, bateu, gol! Hoje tem gol do Gabigol, hoje tem gol do Gabigol, hoje tem gol do Gabigol, três vezes Gabigol! Fim de jogo do Maracanã, 4 para o Flamengo, 1 para Cabo Friense.